Oi, eu sou a Bruna do canal do Outro Lado do Mundo e hoje eu vim aqui para falar sobre choque cultural. Vou te passar 7 coisas que você não pode fazer de jeito nenhum aqui na Suíça. Número 1, small talk. A gente é brasileiro, adora conversar, adora puxar conversa. Por favor, não faça isso aqui na Suíça, principalmente ônibus, em trem. As pessoas vão olhar para você e achar que você é meio pancada das ideias, viu? A menos que seja uma pessoa de idade. Pessoa de idade aqui, na minha humilde opinião, é bastante carente e adora conversar. Mas fora isso, olha, não adianta você chegar no transporte público e querer conversar e puxar conversa e ser simpático, não, viu? Isso não rola muito por aqui, não. O pessoal vai achar que você é doido mesmo. Número 2, falar alto no transporte público. Pelo amor de Deus, a gente tá acostumado a falar alto em todo lugar. Pra mim isso é até complicado, porque eu já falo alto por natureza. Mas quando eu chego no ônibus ou no trem, realmente o volume tem que baixar e a gente tem que ficar o mais silencioso possível. Aqui os ônibus são mega silenciosos, não tem música, não tem ninguém ouvindo música em voz alta, no máximo ó, com fone de ouvido. Não, as pessoas evitam conversar, e se estão conversando, se entram em dupla, em trio, vão conversar baixo, educadamente. Por favor, evite ligar para alguém no celular dentro do ônibus ou do trem. E se você tiver que ligar, então abaixa também o tom de voz e vai falar com a pessoa educadamente ou manda o WhatsApp, porque aqui realmente, se você estiver fazendo zoada no ônibus, todo mundo vai ficar olhando pra sua cara. Provavelmente ninguém vai falar nada porque os suíços são muito educados, mas que vão olhar, vão. Número 3, ainda no transporte público, por favor, não coloque o pé em cima da cadeira. Não existe coisa mais mal educada no universo do que você colocar o pé em cima da cadeira no ônibus. Eu sei que às vezes a gente tá cansada e tal, tá afim de dar uma relaxada, mas isso não rola aqui, tá? Se você tiver afim de fazer isso, vai com certeza alguém falar com você. Aí sim, se um suíço passar e ver você com o pé em cima da cadeira no ônibus ou no trem, vão brigar com você. Número 4, tocar em crianças ou animais. A gente no Brasil tá mega acostumado. Viu uma criança linda, passou a mão na cabeça, pegou, ai que lindo, que fofo. Não faça isso aqui na Suíça, isso é muito mal educado. Os pais vão detestar. Se você quiser realmente tocar na criança, você tem que perguntar, posso tocar? Se você quiser passar a mão no cachorrinho, no gato, você tem que perguntar, posso passar a mão? E aí a pessoa dá autorização e tudo bem. Mas em criança não é legal você nem tocar, nem oferecer alguma comida. Você tá com um bombonzinho na bolsa, não dê direto pra criança. Oh, você quer um pirulito? Não, você primeiro pergunta o pai pra mãe. Posso dar um pirulito pra ela? E aí o pai e a mãe vão dizer, mesmo que você tenha intimidade com a pessoa, não importa. Você primeiro tem que perguntar, pedir autorização pro pai e pra mãe. Número 5, não dê carona pra criança aqui. Mesmo que você seja uma pessoa conhecida, de confiança, os suíços não gostam de quem dá carona pros filhos, né? Ou você pergunta antes, ou então você viu a criança, passou e finge que não conhece. Porque não dê carona, eles detestam isso. Inclusive aqui pra ir pro colégio, as crianças vão a pé e os pais e os colégios acham essa a melhor opção. Criança indo a pé pro colégio sozinho. Claro, se a criança morar perto do colégio, né? Se morar longe, ou vai de bicicleta, ou vai de ônibus. Mas aqui não é tão legal assim os pais deixarem os filhos no colégio. Isso não é muito bem visto, nem pra coordenação do colégio, nem pros professores, e até pros próprios alunos. Os outros alunos ficam olhando meio que de lado, sabe? Então, olha, evite dar carona pra criança aqui na Suíça, viu? Número 6. Fazer barulho em casa depois das 22 horas. Por favor, depois das 10 horas da noite, evite falar alto, evite ficar conversando, ouvir música, então, ih, Deus me livre. Se você for dar uma festa, então abaixa o volume de tudo depois das 10 horas, desliga som. Sempre que eu vou dar festa aqui em casa, eu vou nos vizinhos, falo com eles, já peço desculpa por antecipado, por fazer talvez um pouco mais de barulho depois das 10 horas, ou eu deixo uma cartinha, ou eu coloco um chocolatezinho pedindo desculpas, dizendo que é meu aniversário, justificando que vou receber amigos em casa, então depois das 10 talvez ainda tenha algum barulho. Porque aqui, depois das 10 horas, é muito feio você fazer barulho. E pode ser que a polícia venha bater na sua porta, viu? Se você estiver fazendo barulho depois das 10 horas, ó, eu já fui em festa que a polícia chegou lá. A polícia bateu, dizendo que a gente tava fazendo muita zoada. E aí a gente teve que abaixar o volume de tudo. Pra gente que é brasileira, é mega complicado isso, né? Porque já imaginou, você numa festa, um monte de gente conversando ao mesmo tempo e você, todo mundo tendo que ficar lá abaixo, sem música, sem nada, é meio complicado. Mas são coisas da Suíça e isso é uma das coisas que eu adoro aqui. Existe muito respeito pelo outro. Ah, tem mais. Tem prédios até, o meu prédio, graças a Deus, não é assim, que proíbe você tomar banho depois das 10 horas e proíbe até, pasme, sério,
você dá descarga depois das 10 horas. Ou seja, se você usou o banheiro, você vai ter que esperar de manhãzinha pra dar a descarga. Pra não fazer barulho, pra não incomodar a pessoa que mora embaixo. Isso é o cúmulo do respeito, né? Número 7, eu confesso que eu ainda tenho um problema com isso. Melhorei bastante, mas pra mim ainda é complicado. Interromper pessoas. A gente é brasileiro, a gente se entende, a gente conversa, no meio da pergunta, a gente já entendeu uma pergunta e já vai logo respondendo. Suíço detesta quem interrompa ele. Meu Deus do céu, eu tinha tanto problema com meu filho hoje tem 12 anos. Mas quando ele já tinha, assim, a partir dos 7 anos de idade, 5 anos de idade, ele brigava muito comigo, porque eu interrompia ele o tempo todo. A gente faz isso, não é por maldade, a gente nem nota. Mas a gente quer falar tanto, e a gente quer que o diálogo seja tão rápido, que a gente, sem notar, interrompe a pessoa. Suíço detesta isso. Pode ser que ele nem fale com você que isso incomoda, mas é, na cabeça dele, ele acha que pessoa chata, que pessoa mal educada, me incomodando, me interrompendo o tempo todo. Muita gente vai chegar pra você e vai dizer, por favor, posso terminar de falar? Você me interrompe o tempo todo. Então, toma cuidado. Quando o suíço estiver falando, deixa ele terminar de falar a frase pra você aí começar a falar. Porque interromper é uma coisa assim que o suíço detesta. É isso aí, espero que você tenha gostado dessas 7 coisas. Não faça aqui na Suíça se você estiver passando férias por aqui ou se você morar aqui há pouco tempo, por favor. Não faça isso, tá? Até o próximo vídeo. Se você gostou desse aqui, curte, comenta, compartilha. Segue a gente no Instagram, no Facebook, no YouTube. O Instagram tá mega legal, tô fazendo stories todos os dias mostrando a realidade da vida aqui. E você vai ver que não é lá essas coisas todas não, viu? É isso aí. Tchis!